Senhoras e senhores, boa tarde, sejam todos bem-vindos ao quarto ciclo de capacitação em licitações e contratos do Ministério da Justiça e Segurança Pública, que agora estamos chegando na última palestra, essa é a última palestra do segundo dia. Esse evento, ele é de iniciativa da Coordenação Geral de Licitações e Contratos, em parceria com a Coordenação Geral de Gestão de Pessoas, apoiadas pela Subsecretaria de Administração e pela Secretaria Executiva do Ministério da Justiça e Segurança Pública. O objetivo é capacitar os servidores que atuam no processo de gestão de contratações neste ministério, nas suas unidades vinculadas e demais órgãos públicos parceiros. Para o aprimoramento da gestão através da difusão de conhecimentos amparados na legislação aplicada, na doutrina, na jurisprudência e também nas boas práticas. Objetiva, objetivamos ainda a padronização dos procedimentos de contratações e de fiscalização, visando a economicidade e a excelência na prestação dos serviços públicos. Antes de iniciarmos a última palestra do dia, eu quero apresentar as pessoas que fazem parte da equipe de apoio do ciclo. É, nós somos todos uh, servidores do Ministério da Justiça e que unimos esforços, arregaçamos as mangas né, para fazer esse evento acontecer. Né? Então, aqui ninguém é profissional em, em realização de eventos, mas a gente está dando o nosso melhor, espero que vocês gostem. É, eu sou a Fabiane Venturini, sou da Coordenação Geral de Licitações e Contratos. Vou apresentar agora a nossa equipe da Coordenação Geral. É, a Débora de Souza, nossa coordenadora geral, a Ana Jansen e eu estamos trabalhando na mediação do, das palestras. E Stephanie Nascimento e Márcia Reis estão no chat de perguntas e respostas, então elas vão estar aí dando todo o apoio que vocês precisarem no chat. A Samuel Albuquerque está é, desenvolvendo as páginas na intra e internet, as páginas do ciclo. A, na Coordenação Geral de Gestão de Pessoas, temos o coordenador geral José de Albuquerque, a coordenadora Keila Ferreira, Lucas Chaves e Leonardo Bastos no chat também prestando apoio. E na DETIC, Diretoria de Tecnologia da Informação. Temos o Coordenador-Geral Luiz Espris Cigo, Tadeu Nunes e Valdir Lima, no suporte de TI. E aqui o nosso designer e criador da arte né, da identidade visual do ciclo, Raione Oliveira, lotado na assessoria de comunicação social. Nossa equipe, a gente está toda à disposição, viu? Para o que vocês precisarem para tornar esse ciclo uma experiência exitosa para todos nós. Eu tenho alguns avisos antes de começarmos a palestra. É, o público pode interagir pelo chat, perguntas e respostas, tá? A única maneira que vocês têm aí de estar interagindo com a gente. A equipe do chat vai respondê-los e vai atendê-los em tudo que vocês precisarem. É, não vamos ter tempo de responder a todas as perguntas, tá? Por motivo de limitação de tempo mesmo. O máximo serão cinco perguntas. E as que não forem respondidas ao vivo vão ser posteriormente encaminhadas para o palestrante para que ele responda depois. Então, eu peço que todo mundo se identifique com o nome completo, o nome do órgão de lotação e o e-mail. Tá, gente? A emissão dos certificados está condicionada à inscrição no evento e à avaliação das palestras. A inscrição ela é uma só para o evento todo, porém as avaliações são individuais. Então, cada palestra que você assistir, você precisa entrar no QR Code, que a gente vai dis disponibilizar aqui ao final, que vai te direcionar para um formulário de avaliação. Tá? Vocês podem acessar esse formulário também por o um link que vai ser disponibilizado no chat. E é muito importante que vocês façam essas duas coisas, se inscrevam e também avaliem a palestra, porque sem isso não vai ter é, certificado de participação, tá? É, vamos dar início, então, agora à palestra. A importância do planejamento e gestão orçamentária para fiscalização dos contratos. Ela vai ser ministrada pelo Subsecretário de Planejamento e Orçamento do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Davi Freitas. Davi é graduado em Direito pela Universidade Presidente Antônio Carlos e especialista em gestão estratégica do orçamento público pela Faculdade Integrada de Grande Fortaleza. Davi realiza palestras e ministra cursos sobre a temática em diversos órgãos da administração pública. Com vocês, o professor Davi Freitas. É, boa tarde a todos. Muito obrigado, Fabiane. É, parabéns a toda a equipe pela organização. É um prazer aí poder participar do quarto ciclo de capacitação e licitações em contratos. Esse é um assunto muito caro aqui para a Subsecretaria de Planejamento e Orçamento, onde eu atuo. O tema que hoje que eu irei conversar com vocês é sobre a importância do planejamento e gestão orçamentária para a fiscalização dos contratos. É, eu me atrevo a dizer que, se o nome da palestra fosse é, a importância da fiscalização dos contratos para o planejamento e gestão orçamentária. Caberia tão bem, eu digo isso porque é, planejamento, gestão orçamentária e fiscalização de contratos são processos que devem caminhar juntos. É impossível nós termos uma boa gestão com esses processos andando de forma separada, de forma autônoma. Então, é, eu vou seguir aqui apresentar para os senhores o tema de nossa conversa hoje. Então, iremos conversar hoje sobre os instrumentos de planejamento e orçamento, o plano plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias e a lei orçamentária da União, sobre os principais prazos orçamentários, sobre a impositividade da execução do orçamento e a fiscalização de contratos, restos a pagar e a gestão de contratos. É, aqui eu vou pedir um voto de confiança dos senhores, porque, como o público-alvo aqui são fiscais de contratos. A grande maioria, alguns devem estar pensando assim, tudo bem. O que eu tenho a ver com a lei de diretrizes orçamentárias? Qual o impacto do PPA, do plano plurianual nas minhas atividades? E eu vou pedir aqui o voto de confiança de vocês, que eu vou buscar, vou tentar demonstrar para os senhores que a vida dos senhores é muito impactada por esses instrumentos. É, muitas vezes vocês não conseguem fazer. É, enxergar esse impacto ou imputar a responsabilidade do impacto no dia a dia de vocês a esses instrumentos, mas eu vou tentar demonstrar isso daqui hoje para os senhores. É, instrumento de é, instrumento de planejamento e orçamento. Então a constituição a Constituição Federal de 88 ela define o um modelo orçamentário brasileiro e nós construímos aí três principais instrumentos, que é o Plano Plurianual. Hoje nós Estamos aí na vigência do PPA 2020-2023, é a Lei 13.971, de 27 de dezembro de 2019. Nós temos aí a Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO. A lei vigente é a 13.898, de 11 de novembro de 2019. Nós temos a Lei Orçamentária Anual, é a Lei número 13.978, de 17 de janeiro de 2020 e esses instrumentos eles estão lá previstos no artigo 165 da Constituição Federal que prevê leis de iniciativa do Poder Executivo estabelecerão planos plurianuais que é o nosso PPA diretrizes orçamentárias que é a LDO e orçamentos anuais que no caso é a Loo então vamos lá plano plurianual é, o PPA ele é um planejamento do governo para quatro anos então assim esse instrumento ele não ele não é muito visível no dia a dia dos fiscais de contrato, mas ele, é, ele tem o seu impacto no seu dia a dia. Apesar dele ser um documento é, que prevê diretrizes, ele prevê objetivos e metas para quatro anos para o governo federal. Mas ele acaba por ter um impacto e trazer dispositivos que são necessariamente, deveriam ser necessariamente observados pelos responsáveis pelas contratações públicas. É, eu vou colocar aqui para os senhores alguns dispositivos da Constituição. É, professor, desculpa interromper. É, o senhor quer projetar algum material na tela nesse momento? Ah, desculpa. Que eu acho que. Eu tinha projetado, acho que saiu. Compartilha aqui que eu coloco na tela. Vê se deu certo. Pronto, está ao vivo já o material e a sua imagem também. Ah, desculpa. É... Então, a Constituição Federal ela ela demonstra aí a preocupação que o legislador constituinte teve com o planejamento. Se observarmos no artigo 174 da Constituição, ele prevê como agente normativo e regulador da atividade econômica, o Estado exercerá na forma da lei as funções de fiscalização, incentivo e planejamento sendo este determinante no caso planejamento para o setor público e indicativo para o setor privado. Outro dispositivo da Constituição também que reforça essa preocupação do constituinte com o planejamento é o artigo 67, parágrafo 1 Ele prevê o quê? Nenhum investimento cuja execução ultrapasse um exercício financeiro, ele poderá ser iniciado sem a prévia inclusão no plano plurianual ou sem lei que autorize a inclusão sob pena de crime de responsabilidade. Então, que fica claro que é, nós aqui na administração pública temos aí a obrigação de planejar, inclusive determinadas despesas, elas obrigatoriamente devem constar aí na lei do PPA. É, como eu disse, a vigência do PPA é de quatro anos. O PPA ele deve ser encaminhado ao Congresso Nacional até quatro meses antes do encerramento do primeiro exercício financeiro. Então, o prazo de encaminhamento ao Congresso é 31 de agosto, e ele deve ser devolvido para a sanção até o encerramento da sessão legislativa, que no caso é dia 22 de dezembro. É, eu vou tentar mostrar aqui de forma é, concreta o que, que seria um programa previsto no PPA. O próprio texto da lei do PPA, ela delimita, ela conceitua a palavra programa. Programa é um conjunto de políticas públicas financiadas por ações orçamentárias e não orçamentárias. Então, lá no PPA, a gente tem uma divisão de estrutura em, em quatro anexos. O anexo 1, ele traz os programas finalísticos do PPA. Então, eu trouxe aqui um exemplo de um programa finalístico, o programa 5016, aqui do Ministério da Justiça e Segurança Pública. É, esse programa, ele é segurança pública, combate à corrupção, ao crime organizado e ao crime violento. O que vai ter dentro desses programas são ações é, orçamentárias finalísticas que buscam aí atingir políticas públicas é, é, de atuação finalística do Estado. Exemplo: as ações de policiamento da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal constam dentro desse programa. As ações da Secretaria Nacional de Segurança Pública constam dentro desse programa. Então, as ações orçamentárias que vão custear as despesas relativas a área de segurança pública, elas estão dentro deste programa orçamentário. Como eu disse lá, o PPA ele define diretrizes. Na prática, para ficar bem visual para os senhores, ó, a diretriz do programa 5016 é a intensificação do combate à corrupção, à violência e ao crime organizado. Consta também no PPA o órgão responsável, no caso é o Ministério da Justiça e Segurança Pública. Ele traz uma tabela com valores globais. Do, do PPA tanto para o exercício de 2020 no caso aqui e para os exercícios de 2021 a 2023 então nós temos aí o valor global desse programa que é um bilhão 746 milhões 635 mil o PPA ele traz o objetivo do programa então falamos lá também que o objetivo o objetivo desse programa 5016 é fortalecer a prevenção e enfrentamento à criminalidade com ênfase no combate à corrupção ao crime organizado é o crime violento, e, e ele traz também uma meta. A meta aqui é realizar 40 mil operações de combate à criminalidade durante o período do PPA. Essa meta foi um grande desafio para a equipe durante a construção dela, mesmo porque o, o PPA mudou, quem já teve contato com o PPA é, percebeu a brusca mudança que ele sofreu. Hoje nós, nós temos um programa com uma diretriz, com um objetivo, com uma meta. Então, para você, como eu acabei de dizer, dentro desse programa nós temos ações de, das mais diversas unidades de segurança pública do Ministério, encontrar uma forma de mensurar algo que atendesse e que representasse em todas essas unidades foi bem difícil. Acabou-se optando por número de operações de combate à criminalidade, porque todas essas unidades é, realizam esse tipo de operação. O anexo 2 do PPA, ele trata dos programas de gestão. Aí aqui. Vocês vão perceber, está no canto esquerdo da tela, vocês vão perceber que o, o programa 0032, que é o Programa de Gestão e Manutenção do Poder Executivo, ele não vem discriminado por órgão, ele vem um valor global. Esse programa é nele que está alocada a ação orçamentária 2000. Acredito que todos os senhores, quem atua na área de contrato, é a, é a ação mais conhecida, vamos dizer assim, é a, é a famosa administração da unidade. Então, grande parte dos contratos são custeados a cargo dessa ação orçamentária. Então vocês vão ver aqui no PPA que os valores são distribuídos aí dentro de despesas correntes e despesas de capital. Despesas correntes, exemplo, aquisição de um colete, pagamento de um contrato continuado, pagamento de um serviço. Despesa de capital, aquisição de uma viatura, construção de uma superintendência. Então, Aqui já começa a mostrar um pouquinho do impacto que o PPA tem na vida de um gestor de contrato, de uma área de licitações. Se eu vou realizar uma despesa de investimento, o que que os normativos preveem? Essa despesa precisa constar no PPA, sob crime de responsabilidade. Então aqui já começa a demonstrar um pouquinho que o PPA, apesar de muitas vezes o fiscal não enxergar esse impacto no dia a dia dele, mas Toda despesa com essa característica, ela precisa constar aqui no PPA. O anexo 3 do PPA, ele traz os investimentos plurianuais prioritários. No caso aqui do Ministério, a título exemplificativo, nós só possuímos dois projetos lá. Um deles é a construção da penitenciária de charqueadas e o outro é dos centros de, de ciências forenses da Polícia Federal, que já tá, é uma obra já em fase de conclusão. E o anexo 4 ele traz os investimentos plurianuais de empresas estatais não dependentes. No caso aqui, pelo menos do MJ, nós não possuímos é, empresas estatais não dependentes vinculadas à estrutura do Ministério. Aí vamos para a lei de diretrizes orçamentárias. Então, como eu disse, a lei 13.898, é, o prazo de vigência da lei é, de diretrizes orçamentárias é ele acaba sendo dois exercícios, porque ela tem uma dupla aptidão. Ela regra a elaboração da proposta orçamentária do exercício seguinte, então ela tem uma aptidão de quê? Ela que, ela que norteia, ela que conduz o processo de elaboração da proposta orçamentária do exercício seguinte, e ela também tem a aptidão de regrar a execução orçamentária do exercício que ela vai efetivamente ali atuar, que ela vai viger. No caso, hoje... A lei 13.898, vocês vão ver que ela é uma lei de 2019 e ela é a LDO desse ano. Então, toda a execução desse ano, ela está ocorrendo a cargo dos regramentos dessa lei de diretrizes orçamentárias. Eu trouxe aqui algumas das funções da, da LDO. É, destaco que não é um rol exaustivo. Eu tentei pincelar, eu pesquei algumas das dos, dos, dos dispositivos que vêm a ter mais impacto na dia, no dia a dia de um gestor de contratos, de quem atua num processo licitatório em si, até da contratação mesmo. Então, é, estabelecer parâmetros para alocação de recursos. Então, tem diversos dispositivos na LDO com relação a despesas prioritárias. Ele tem lá o anexo 3, que delimita as, as despesas que não sofrerão, aí, limitação de empenho, as despesas obrigatórias. Ela consta, é, um não escopo de despesa, a LDO, ela traz despesas, que ela traz determinados tipos de gastos que não podem ser realizados. Ela busca e garantir, dentro do possível, a realização das metas e objetivos do PPA. O PPA, como foi visto, ele fala em diretrizes, metas, objetivos... A lei de diretrizes orçamentárias, o que ela faz? Ela pega essa realidade mais macro do PPA e tenta levar ela para um. Tenta não, ela leva, ela conduz isso a partir da definição de prioridades para um exercício fiscal. Então, ela busca também adequar as ações previstas no PPA às disponibilidades de Caixa do Tesouro, porque seria muito bom se tudo que nós prospectamos ou projetamos tivéssemos recursos suficientes para fazer de uma vez, seria excelente. Infelizmente, temos aí limitações, temos teto do gasto, temos inclusive limitações é, é, para é, humanas mesmo, a gente não tem o, o número de pessoas suficientes para poder atuar em todos os processos que precisamos. Então a LDO ela tem esse condão também de fazer essa adequação. Ela regulamenta alterações na lei orçamentária. Isso daqui tem muito impacto no dia a dia dos senhores, a gente vai falar mais sobre isso à frente e os senhores têm um papel importantíssimo os fiscais de contrato têm um papel importantíssimo no processo de adequação orçamentária de é, é, promoção de alterações na lei orçamentária a gente sabe que o processo orçamentário ele não é estanque ele não pode ser estanque a realidade do momento onde elaboramos a proposta orçamentária muitas vezes não é a mesma realidade do momento atual então ela impõe a necessidade de readequações e isso é autorizado e é regrado aí pela Lei de Diretrizes orçamentária e autorizado pela Lei Orçamentária que veremos à frente. É, regulamentar o regime de execução obrigatória das programações orçamentárias, esse item é importantíssimo, nós tivemos aí a publicação da emenda constitucional 100, recente, essa emenda, ela veio remodular a nossa forma de pensar a execução orçamentária, ela prevê a impositividade da execução do orçamento. A gente vai tratar desse tema em campo específico, mas a LDO veio regrar essa impositividade no sentido de permitir alguma maleabilidade com relação à alteração orçamentária, com relação à reprogramação financeira. Ela trouxe dispositivos ali que desengessou um pouco o que enfrentamos no início desse exercício, é, por força da emenda constitucional e por não termos aí até aquele momento é, esse regramento ela dispõe sobre a limitação orçamentária e financeira é o famoso contingenciamento a LDO ela traz algumas especificidades sobre o contingenciamento dispõe sobre as transferências voluntárias no caso de vocês não tem tanto impacto é, os senhores atuam aqui com execução direta né, não é com transferência mas é um dispositivo importante que consta na LDO. Ela dispõe sobre a execução provisória do projeto de lei orçamentária. Esse dispositivo tem um impacto muito forte no dia a dia dos senhores. É, acredito que todos aqui já enfrentaram, no início do ano, é, precisando de empenhar aquele contrato ou reforçar o empenho de determinado contrato, as áreas demandantes cobrando: oh, eu preciso desse serviço, eu preciso desse serviço, e vocês não conseguindo, junto às áreas orçamentárias. O, o correspondente aí suporte para poder fazer as demandas para a empresa, para poder fazerem as ordens de serviço. Então a LDO ela regra o período ali do início do ano enquanto muitas vezes não temos aí uma lei orçamentária já aprovada e publicada. Então é um dispositivo bem importante, então ela fala ali a questão do do décimo, ela fala que fonte própria pode ser executada, ela fala que as despesas obrigatórias do anexo 3 podem ser executadas. Então, ela traz vários dispositivos importantes ali, que tem um impacto sensível na gestão das unidades. Ela dispõe também sobre a publicidade na elaboração, na aprovação e na execução dos orçamentos. Então, assim, a LDO, acredito que os senhores devem ter percebido que ela tem um vamos supor, ela tem uma proximidade maior com a atividade dos senhores é do que o PPA, no que pese o PPA constar constar dispositivos assim importantíssimos e que devem ser observados para quem atua nos processos de contratação. Então vamos lá, a lei orçamentária da, a, anual é a, a lei atual é a 13.978, é, tramita no Congresso Nacional já a nossa proposta orçamentária de 2021 é o PLN 28, coloca aqui até por curiosidade e destaco ainda que a nossa lei de diretrizes orçamentária ela ela deveria a princípio ter sido votada até 17 de julho, só que infelizmente não foi é, no que pese isso, a elaboração da proposta orçamentária de 2021, ela foi feita toda dentro do previsto no PLN 9, que é a proposta que foi encaminhada ao Congresso Nacional de LDO é, por orientação do órgão central de planejamento e orçamento, previsto lá na lei 10.180, que é o, a Secretaria de Orçamento Federal, né, representando aí o Ministério da Economia. Então, só para título aí de, de conhecimento, é, tramita no Congresso, então, a LDO sobre o número de PLN-9 e tramita o, o pelo 2021 sobre o, sobre o número aí de PLN-28. Então vamos lá, lei orçamentária anual. Então ela tem vigência de um ano. Um dos princípios aí mais fortes da gestão orçamentária é o princípio da anualidade. É a função assim primária da Lua é estimar a receita. Então assim, quanto que eu vou arrecadar ano que vem? É fixar a despesa, o que é que eu vou gastar? E ela ainda autoriza a abertura de créditos suplementares. Então assim, eu vou rapidamente conceituar os três tipos de crédito adicional. Eu não vou adentrar muito na especificidade de cada um, não é objeto aqui, eu só estou colocando isso daqui porque eu vou destacar à frente a importância aí sim do papel dos senhores gestores de contrato, fiscais de contrato, é, no subsídio de informações às áreas de gestão orçamentária, para que essas tenham condições qualificadas de fazerem os arranjos necessários no orçamento a partir de créditos adicionais. Mas a gente vai conversar daqui a pouquinho sobre isso. Então vamos lá, os créditos adicionais, eu cito aqui o primeiro créditos extraordinários. É, ele demanda ele demanda alguns requisitos assim, bem específicos, que é a imprevisibilidade, urgência e relevância. O crédito extraordinário é um orçamento de guerra, é uma coisa assim, é, é, ele é fora da realidade, ele não impacta o teto do gasto. É, cito de exemplo aqui os créditos abertos para combate à pandemia. Então a gente tem, a gente vive aí um momento de, de, de um cenário, vamos dizer assim, de calamidade. E para isso demandou-se esse crédito extraordinário, excepcional, para atender despesas aí não não esperadas e, e, e contingentes. é Aqui no Ministério nós tivemos duas medidas provisórias, nós tivemos a medida provisória 942 e tivemos a medida provisória 965. Essa última caducou agora dia 10 de, de setembro, só para conhecimento. É... Então, temos também os créditos suplementares. Os créditos suplementares são os mais corriqueiros. Eles alteram uma programação já existente na LOA. É, então, assim, já que eu estou falando em programação, eu já vou conceituar a programação orçamentária para os senhores. É, o conceito de programação orçamentária, ele pode ser abstraído da própria lei de diretrizes orçamentárias. É, nós temos lá que a programação orçamentária é o detalhamento da despesa por função, subfunção, Unidade Orçamentária, Programa, Ação e Subtítulo. Eu trouxe aqui no, no canto inferior da tela uma tabelinha onde ela retrata a programação orçamentária da ação 2000, como se fosse a, a funcional completa aqui da ação 2000, ação orçamentária 2000 do Ministério da Justiça e Segurança Pública aqui na Unidade Orçamentária 30101. Então, nós temos lá a função. A função é um nível maior de agregamento, assim, da despesa de governo. Retrata as funções de governo mesmo. Então, é a administração, a gente tem aqui no Ministério também a função segurança pública. É... Então, ela, ela é o um maior nível de agregação, assim, das funções de da, das, das ações de governo, das funções de governo. Nós temos a subfunção, que ela desce um pouquinho o nível. Então, nós temos lá ó, a administração, a administração geral, aí nós temos a unidade orçamentária, que é a classificação institucional da despesa. Então, lá nós temos o Ministério da Justiça e Segurança Pública, ele é a unidade orçamentária 30101. Nós temos o programa, que é o que a gente, acabou, que a gente conversou lá, que é, conceituou ele lá atrás, né, que é o programa do PPA. Aqui consta lá o 0032, que nós vimos na uma das telas a, é, anteriores, que é o Programa de Gestão e Manutenção do Poder Executivo. Nós temos a ação orçamentária 2000, administração da unidade. Nós temos o Localizador Nacional, que é a regionalização do gasto ou subtítulo. É, tem, vários, tem vários nomes, vamos dizer assim. Então, esse crédito suplementar, o que, que ele faz? Ele altera, ele suplementa ou reduz o orçamento de uma ação já existente. No caso, vamos supor que você gere uma despesa na ação orçamentária 2000 e você precisa ampliar o seu orçamento para conseguir cumprir com seus compromissos contratuais. O que vai ser necessário solicitar? Um crédito suplementar, porque você está suplementando uma ação já existente. E nós temos é, a suplementação, né, o, o instrumento para fazer esse crédito suplementar. Ele pode ser uma portaria do Ministério da Economia ou pode ser um projeto de lei. É, na verdade, é um ato do Poder Executivo, mas é, isso foi delegado para o Ministério da Economia. Hoje, quem, quem tem assinado as portarias de crédito é o Secretário Especial de Fazenda. E nós temos também é, então, exemplo, a Lei Orçamentária da União, quando eu coloquei ali que ela autoriza a abertura de créditos suplementares. Ela traz uma regra onde ela autoriza o próprio Poder Executivo, a partir de um ato próprio, é, modificar o orçamento. Até mesmo pelo que eu disse, o, o orçamento que foi projetado no ano passado, que foi planejado no passado, a realidade que nós tínhamos não é a mesma de hoje. É, então, assim, as prioridades mudam, o que se precisa fazer muda, o que, o que se vai adquirir muda. Então, é, existe essa maleabilidade para o poder executivo através de uma portaria. Fazer esses ajustes. Então, a lei, a Lua, traz várias regras. Então, exemplo, se eu quiser fazer uma alteração orçamentária dentro do mesmo programa, eu posso cancelar e suplementar, eu posso cancelar em uma ação e suplementar outra ação em até 30%. Se o meu interesse é fazer é, cancelar uma ação de um programa e suplementar uma ação vinculada a outro programa. são É 20%, eu posso cancelar 20% e suplementar 20%. Então, sim, são várias regrinhas, elas estão todas lá na na lei orçamentária da união durante essa autorização e se o pedido de crédito que eu quero fazer extrapole esses limites autorizados pelo legislativo aí tem que ser um projeto de lei então tem que tramitar aí um PLN e nós temos os créditos especiais os créditos especiais eles eles envolvem a suplementação ou, ou de uma ação não prevista na LOA. então eu estou criando uma ação nova dentro daquela dentro daquela unidade orçamentária por exemplo eu cito um exemplo aqui do Ministério, surgiu-se a demanda aqui de, se, de pagar um organismo internacional. A LDO prevê que pagamento de organismo internacional até um milhão de reais ele deve ser a cargo de uma ação genérica de contribuição ao organismo internacional. É a ação 00OK. Então foi necessário o trâmite de um crédito especial, ele está em curso, para que o Ministério seja suplementado, é, seja suplementado. Seja, seja que seja feito esse crédito especial para criar essa ação dentro do Ministério e assim possamos cumprir essa despesa aí, dessa contribuição que é da Secretaria Nacional de Justiça. É, então, beleza. Então, eu vou trazer aqui, a gente já falou, então, de PPA, de LDO e de LOA. Só que eles, nós temos ainda outros instrumentos que eles contribuem aí para o planejamento. E quando eu digo planejamento orçamentário, eles têm um impacto efetivo também, no planejamento das contratações, no planejamento inclusive das atividades de fiscalização de contratos. Então eu vou trazer aqui o primeiro deles é o decreto de programação orçamentária e financeira. Esse é o decreto conhecido como decreto de contingenciamento. Nem sempre ele contingencia, mas esse nome ele sempre vai ter. É, ele define limites de empenho. Então ele define o que você vai poder, quanto que você vai poder gastar do seu orçamento. Então você teve um orçamento autorizado de um milhão, só que Pode ser que você só tenha 800 mil de limite de empenho. Então ele ele limita dentro do seu orçamento o que efetivamente vai poder ser gasto. Nós temos lá limites de pagamento. É, aqui é, eu vou até tentar assim é, esclarecer para os fiscais de contrato. Eu sei que com certeza algum algum de vocês já passou por isso e já questionou a sua área de execução sobre isso. Você já deve ter virado para a área de execução e falado assim não, espera aí paga meu empenho. E a área falando assim: não, eu não tenho, eu não tenho financeiro. Pô, mas não está empenhado? Cadê o financeiro? Tem que ter o financeiro. Então, o que eu quero explicar para vocês: a distribuição entre limite de pagamento e limite de empenho dentro do decreto de programação orçamentária e financeira são totalmente diferentes. Eles seguem, seguem critérios diferentes. O limite de empenho ele é só relativo ao orçamento daquele exercício, o limite de pagamento. Ele deve ser suficiente dentro, dos, dentro do decreto para atender tanto as despesas do exercício, quanto as despesas de restos a pagar. E como, via de regra, os órgãos possuem um, um estoque de restos a pagar muito elevado, ele acaba tendo aí um quase que um orçamento paralelo e muito dificilmente ele vai ter o recurso financeiro para quitar todas essas despesas. É, esse decreto também ele define regras para execução. E um ponto bem importante que ele define aqui, que os, o, as pessoas responsáveis aí pelas contratações, pelas licitações, devem estar muito atentas, é, a, é o último dia de empenho. Isso daí é um ponto primordial, o, os, o cronograma aí de licitação, ele deve estar tá observando assim de forma bem clara o último dia de empenho. Isso aí pode inviabilizar uma contratação, se isso não for colocado dentro do planejamento da unidade. E esse dia ele consta aí desse decreto de programação orçamentária e financeira. É, portaria SOF. Eu citei aqui a, a, dois números de portarias, são portarias que foram publicadas esse ano, mas todo ano é publicada uma portaria da Secretaria de Orçamento Federal, regrando todo o calendário orçamentário. Então, nessa portaria, ela traz lá quais os prazos que nós podemos aí solicitar alterações orçamentárias. Ela traz. É, um exemplo clássico muitas vezes a, o, o, gestor, o gestor de contratos ou quem atua no processo de licitação ele precisa trocar um, uma, um orçamento dele que é custeio por investimento mudou a prioridade o que ele ia pagar de serviço ele economizou naquele contrato então ele quer remanejar ele quer alterar o orçamento para fazer uma aquisição de um computador de um, de uma viatura é, direcionar para a despesa classificada em outra em outro grupo de despesa. Então, essas janelas orçamentárias são essenciais, é, são essenciais para isso e assim devem ser observados durante aí, o planejamento das atividades do processo licitatório. Porque se a solicitação de alteração de GND chegar na área orçamentária fora dessas janelas ou, em, ou num prazo que não tenham mais janelas orçamentárias, vamos inviabilizar contratações. Então, é importantíssimo que dentro do meu planejamento de contratações, eu observe atentamente esses prazos. Prazo para estimativa e reestimativa de receita. Isso daqui, com, com relação à licitação em si, não tem um impacto grande em vocês, mas tem um impacto fortíssimo nas áreas orçamentárias. Por quê? Porque é nesse momento que nós estimamos a receita do exercício seguinte e estimamos a receita do exercício corrente, do exercício em que estamos realizando a execução. E lá consta também os prazos para o acompanhamento físico-financeiro. Esse acompanhamento físico-financeiro é o é um momento onde que nós avaliamos aí nas nossas ações finalísticas, né, o atingimento das metas. É, esse documento, ele é importantíssimo, ele integra o relatório de prestação de contas da Presidência da República e é um instrumento aí onde o órgão tem a oportunidade de mensurar se ele cumpriu as metas propostas aí para cada ação, para cada ação finalística dele. Nós temos também aí, aqui no âmbito do Ministério, aí eu cito aqui o Ministério da Justiça e Segurança Pública, nós temos por praxe aqui fazer uma portaria anualmente regrando todo o calendário orçamentário aqui no Ministério. Para quê? Para facilitar a vida dos fiscais, dos gestores, do, da equipe que atua diretamente na área de contratações, porque a observância desses prazos facilita muito a vida, facilita muito a vida, porque a partir do momento que você provoca as áreas demandantes de seus contratos num período anterior a essas janelas orçamentárias, te permite adentrar na janela orçamentária já com todo um planejamento atualizado, você já vai saber Aonde seu orçamento deve estar, em qual ação deve estar, em qual grupo de despesa deve estar, para atender efetivamente os objetivos aí, que você consiga efetivamente é, é, ter uma execução adequada e fazer efetivas entregas aí para a sociedade. Aqui no Ministério, a gente vai um pouquinho além na nossa portaria de prazos, a gente não se limita aos prazos orçamentários, a gente coloca prazos para solicitação de recursos de emendas parlamentares, a gente coloca prazos de solicitação de recursos para pagamento pessoal requisitado, dentre outros prazos aí que envolvem a área de atuação da subsecretaria. É, aqui é, eu dou um destaque bem importante para o papel do fiscal. É, por que, que eu falo isso? É, muitas vezes é, a área orçamentária e a gente escuta é, como setorial esse choro, ela muitas vezes ela re relata para a gente a dificuldade que ela tem em saber efetivamente aonde ela deve alocar o orçamento dela. Por quê? ela fala assim, não, mas eu não sei. É, é, realmente ela não sabe. E por isso que eu destaco que as atividades de planejamento, gestão orçamentária e fiscalização de contratos têm que estar muito próximas, porque quem tem esse dado, quem tem essa informação, acaba com ser o fiscal do contrato. Ele que sabe quanto vai ser demandado do contrato. Então ele que. É, então um planejamento do fiscal no sentido de que ele faça uma rodada com todas as áreas demandantes, num período anterior a todas as janelas orçamentárias, lhe permite subsidiar o gestor orçamentário da unidade com elementos, com artefatos que o possibilitem otimizar a execução do orçamento do órgão. Então, é, se, se você pegar qualquer unidade da esplanada, olhar os empenhos facilmente você vai verificar alguns contratos com forte indício de saldo orçamentário. Muitas vezes a unidade empenha o contrato 100% do contrato no início do ano. Ah, eu tenho um orçamento, eu vou empenhar o um contrato. Só que aquele contrato, na verdade, ele vai ser demandado efetivamente em 60, 70%. Então esse diagnóstico ele é muito importante para que a área de gestão orçamentária ela tenha tempo hábil de remanejar aquele recurso para outra área que esteja carente de recurso. Não faz sentido a gente ficar guardando aquele saldo daquele contrato se a gente não tem uma efetiva perspectiva de execução. Então, o papel do fiscal na otimização do direcionamento de recursos públicos é muito importante. Aqui eu trouxe para os senhores, é, eu falei que ia pedir aí o, o voto de confiança para tentar demonstrar que esses instrumentos eles têm sim um impacto na vida dos senhores. Então, assim, é, passando de maneira bem rápida, o PPA, eu cito aqui um, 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 é, um impacto e até novidade com, com esse PPA nosso atual, que o PPA ele priorizou é, e priorizou firmemente é, as despesas relacionadas aí ao atendimento da primeira infância. Então, tem um movimento forte do Ministério da Economia de cobrança dos órgãos setoriais, com relação a quê a efetivamente priorizarem essas despesas então se eu sou fiscal de um contrato que é, atende uma política é, relacionada ao atendimento da primeira infância eu, eu eu preciso ser sabedor que a minha despesa ela tem prioridade de atendimento com relação às demais eu tenho uma despesa aqui que se ocorrer um contingenciamento a minha deve ser preservada então eu tenho elementos eu conhecedor disso eu tenho elementos de negociação eu tenho elementos de, inclusive, pressionar a área orçamentária, no sentido de que eu seja efetivamente atendido e que a lei do PPA seja efetivamente cumprida. Então, aqui é um dos exemplos. Um outro exemplo é que o PPA ele prevê também de forma expressa isso daí envolve principalmente as áreas de contratação, não tão fiscal em si, mas quem é responsável pelo processo de contratação toda despesa, gente, acima, todo projeto de investimento acima de 50 milhões, o PPA deixou claro, ele precisa estar em uma ação orçamentária específica. E assim, o gestor orçamentário, se essa informação não chegar para ele, ele não tem condições de evitar esforços no sentido de pedir a criação dessa ação específica ou, ou, ou propor ela durante a elaboração do PELO, que se, for, que essa, se essa despesa fosse ocorrer agora já se teria perdido o prazo, né? Ou durante a execução do orçamento, propor um crédito especial. Por quê? Porque é uma ação nova para criar essa ação e permitir, assim, a execução de forma adequada e no cumprimento da lei dessa despesa, desse projeto de investimento acima de 50 milhões. Então, assim, é só colocando dois exemplos é, de casos bem, bem específicos que constam lá do PPA e que efetivamente têm impacto na, na área de contratações. A LDO é um instrumento, assim, que eu acho que não precisa nem falar muito mais, ele regra toda a parte de execução, de contingenciamento, e sempre quando fala em execução, é, fiscalização de contrato, a gente está falando de execução orçamentária, porque eu, se, eu tô, se, eu executo, se eu executo o contrato, eu vou ter efetivamente execução orçamentária, não tem como separar as duas coisas, então a LDO tem um impacto pesadíssimo aí no dia a dia dos senhores. A LOA é quem efetivamente autoriza os recursos que serão executados. O decreto de programação ele vem a impactar desde a sua parte com relação ao reforço de empenho, até mesmo os próprios pagamentos das despesas ao longo da execução daqueles contratos. E nós temos também os prazos, os prazos estipulados aí em portarias, que é o, é o dito calendário orçamentário aqui. Aí vem a pergunta. Por que é importante que o fiscal de contrato paute suas atividades observando o calendário orçamentário? Aqui, é, eu tentei trazer aqui de uma maneira bem, bem, bem simples, é, retratar aqui uma situação de execução de um contrato. Então, a gente tem ali o contrato A, eu tenho um montante total do contrato, um milhão de reais. Eu tenho a despesa, o que eu chamei aqui de despesa reprogramada, que isso daqui é, é o que eu Estou tentando fomentar aqui que seria a atuação do fiscal do contrato em efetivamente fazer um diagnóstico recorrente das demandas de cada contrato. Eu tenho o valor empenhado, eu tenho a execução física e eu tenho a execução financeira, que seria os efetivos pagamentos. Aqui no Ministério, como é que isso funciona via de regra? Se a gente tem um contrato aqui sob demanda, pense aí num contrato de gráfica, de alguma coisa, algum contrato sob demanda. Então, o que é feito? É feita a distribuição de cotas daquele contrato entre as diversas secretarias. Então, eu exemplifiquei aqui, a Secretaria Executiva ficou com 250 mil, a Secretaria de Operações Integradas com 250 mil, a Senasp com 250 mil e a Segem com 250 mil. E a gente percebe aqui o quê? Que foi empenhado 100% daquele contrato, o contrato está com 100% de empenho dele, a execução física dele está em 30%. Só tem 300 mil empenhados. Ó, só tem 300 mil de execução de demanda efetiva do contrato e o que foi efetivamente entregue e pago foram 200 mil. Qual a reflexão que eu coloco aqui? É, vamos considerar que esse cenário ele consta de hoje, dia 16 de setembro. É, então a gente já está aí no final do ano. Se um contrato no final do ano só teve 30% de demanda, ele vai ser executado 100%? pela minha experiência assim muito dificilmente mas é muito dificilmente por isso que eu coloco o papel do fiscal aqui é, é de forma recorrente ao longo do ano num contato próximo com as áreas demandantes e com a área orçamentária ela permite uma reflexão é, de re, no sentido de reprogramar essa esse esse valor do contrato e no sentido e se esse contrato esse contrato sendo reprogramado com certeza esse empenho será parcialmente anulado para que esse orçamento possa ser direcionado para outra política pública, que aí sim, efetivamente, vai gerar algum valor agregado para a sociedade. Ela vai efetivamente gerar algum produto. Então, aqui, é, continuando no mesmo exemplo, vamos supor que esse fiscal ele foi lá, fez o trabalho dele, ele oficiou todas as secretarias, ele perguntou qual seria a real demanda de cada, de cada uma dessas secretarias. E a partir do recebimento da informação das secretarias, ele percebeu que o que efetivamente seria executado daquele contrato de 1 um milhão são só 400 mil. Ele precisa informar isso o quanto antes para a área orçamentária. Por quê? Para que essa área orçamentária possa fazer os movimentos necessários, aproveitando as janelas orçamentárias. Por isso que eu coloco aqui. A importância da observância dos prazos orçamentários para eu, fiscal de contrato, me planejar. Exemplo, eu sou fiscal de contrato, eu já estou planejando quando o ano que vem, durante a execução do orçamento do ano que vem, eu vou provocar cada secretaria no sentido de mapear o diagnóstico de cada contrato meu. Eu fazendo esse planejamento, a minha chance de erro, a minha chance de chegar no final do exercício e esquecer de reforçar um empenho ou de esquecer de mandar cancelar parte de um empenho e fazer uma inscrição em restos a pagar de forma não assertiva, diminui muito, diminui muito. Quanto mais tempo nós gastamos, nós direcionamos para o planejamento, menos tempo nós gastamos corrigindo erros ou corrigindo equívocos. Então, assim, é muito importante essa atuação. É, aqui eu tentei aproximar. A linguagem do fiscal de contrato para a linguagem de um gestor orçamentário. Vocês vão ver que é muito parecido. A diferença é o quê? O fiscal de contrato, ele distribui uma cota do contrato. O, fiscal, o gestor orçamentário, ele distribui uma cota do orçamento. Na minha visão, o fiscal do contrato, ele não é um fiscal só do contrato. Ele é fiscal do contrato e da cota orçamentária que ele recebeu. Porque ele acaba sendo o gestor daquela fatia do orçamento. Então, aqui. Eu destaco aqui a importância de que a área orçamentária ela seja efetivamente informada desse, desse novo diagnóstico ou dessa demanda reprogramada. Isso é muito importante é, para a gestão como um todo. Inclusive, é, muitos fiscais eles atuam em dois, três contratos. Ele fazendo esse diagnóstico, ele pode inclusive, é, ele pode inclusive chegar na conclusão que ele tem um contrato. Onde os empenhos encontram-se subdimensionados, ou seja, que eles precisam de um reforço, e também de que outros empenhos estão com saldo, estão com gordura, e que poderiam, de alguma forma, serem reduzidos para atender aquela demanda do empenho que encontra-se subdimensionado. É... Então, eu trouxe aqui, vamos, te... vamos tentar, então, de alguma forma, responder à pergunta que eu coloquei com relação à importância aí das atividades do fiscal de contrato, está pautada e observar o calendário orçamentário. Então, ó, o diagnóstico junto às áreas demandantes de um contrato, antes das janelas orçamentárias, ela ele permite, se necessário, é lógico, a promoção de readequações orçamentárias no sentido de otimizar o gasto público. O fiscal possui informações sobre, sobre a execução física do contrato, que muitas vezes não são compartilhados com o gestor orçamentário, o que prejudica o processo de tomada de decisão com relação à alocação de recursos. O mapeamento de saldo, é, das sobras, né, nos empenhos, é um trabalho que deve ser feito pelo fiscal em conjunto com o gestor orçamentário, uma vez que apenas o primeiro possui informações específicas que podem subsidiar, subsidiar a possível redução de valor empenhado para determinado contrato. Então, o fiscal, a partir do momento que ele atua de forma dirigente, que ele é atuante junto à área orçamentária, que ele é atuante junto à área demandante e ele é organizado organizado no sentido de que ele mapeia os seus saldos de empenho com frequência, ele sabe efetivamente o que é está que empenhado em cada contrato que ele cuida. Assim, ele vai ter um papel assim é, é primordial na otimização do gasto público, para que ocorram entregas concretas, para eficiência alocativa e, principalmente, ele vai contribuir para o cumprimento da emenda constitucional 100, que é a emenda que previu a impositividade do orçamento. Por que, que eu falo isso? Porque o fiscal que atua dessa forma dirigente, ele não vai esperar chegar no final do ano para pedir a anulação parcial do empenho. E com isso, acontecendo isso, dificilmente o gestor orçamentário, ele vai conseguir realocar aquele recurso para uma despesa, para uma nova despesa. E o que, que vai acontecer? Vai chegar... É, no final do exercício, e vai ser necessário é, ao gestor passar pelo constrangimento de informar lá no sistema integrado de planejamento e orçamento que ele não executou a integralidade do orçamento dele e, consequentemente, ele não cumpriu o mandamento constitucional. Ele vai ter que chegar lá nos termos da lei de diretrizes orçamentárias e lançar lá impedimentos técnicos para essas programações orçamentárias que ele não executou. Se é algo que preocupa muito, a gente vai falar um pouquinho mais disso à frente, mas é algo que é um assunto muito caro e, e muito novo, então a gente não sabe ainda nem a percepção dos órgãos de controle sobre isso. É, e é aqui que eu ia é, que eu já retrato. Então, aqui a gente tem a emenda constitucional 100, eu trouxe o texto explícito dela aqui, ó, a, administra a administração tem o dever de executar as programações orçamentárias, adotando os meios e as medidas necessárias. Com o propósito de garantir a efetiva entrega de bens e serviços à sociedade. Vocês vão ver que o mesmo texto ele é replicado na lei de diretrizes orçamentárias desse ano e ele também é replicado na proposta de lei de diretrizes orçamentárias para o ano que vem, que é o PLN 9 que eu disse para os senhores. Então, assim, a grande preocupação que a gente tem é com relação é, à visão que os órgãos de controle vão ter. É, Quanto ao não cumprimento aí desse mandamento constitucional de execução da integralidade do orçamento. Então, todas as medidas é, que contribuam para que a gente tenha uma execução é, mais perto possível de 100% são, são, são bem-vindas, vamos dizer assim, e uma atuação diligente do, de, do fiscal é imprescindível para isso dar certo. Porque, assim, sem uma atuação é, próxima do fiscal. É, é impossível, é impossível que tenhamos uma execução é, muito qualificada, porque é ele que detém toda essa informação do que, que efetivamente vai ser entregue, do que, que efetivamente vai ser demandado de determinado contrato. É, é isso. E aí, assim, para auxiliar aí o planejamento dos nossos fiscais, né? Eu trouxe aqui um, um alerta e uma, até uma preocupação esse ano, não sei se é de conhecimento de todos, se os fiscais chegou, se chegou o conhecimento de todos, é, parte do nosso orçamento ficou alocado em, em uma unidade orçamentária é, como recurso condicionado, à questão da regra de ouro. Então, é, então na prática, grande parte do recurso ficou indisponível para execução. Eu trouxe aqui um retrato desse cenário para o ano que vem, da proposta orçamentária. Aqui quer dizer o quê? A ação 2000 da União, eu falo que é, todas as unidades orçamentárias presentes no CIOP, no Sistema Integrado de Planejamento e Orçamento, considerando todas as unidades orçamentárias, nós temos aí é, 10 bilhões e meio quase de ação 2000 a nível de União desse valor 72% vão estar disponíveis para execução e 2 bilhões e novecentos vão estar aí travados meio que aguardando a publicação de um projeto de lei autorizando aí a quebra vamos dizer assim da regra de ouro no caso do Ministério da Justiça e Segurança Pública da Unidade Orçamentária 30101, a gente está bem preocupado a nossa ação 2000 ela ficou com só 40% disponíveis então isso daí deve estar no planejamento dos fiscais é importantíssimo o, o fiscal prever isso no seu planejamento de distribuição de cota de cota dos contratos ele tem que observar isso isso é como se fosse um condicionamento velado porque na prática você não pode utilizar essa fatia do orçamento então o fiscal quando ele vai distribuir a sua cota orçamentária a, a sua cota de demanda de contratos para as áreas finalísticas aqui do Ministério, por exemplo, é importante que ele pense aí numa forma de limitar essas cotas de utilização do contrato por mês, até mesmo para diluir isso ao longo do ano. É, a título também de sinalização, esse ano, em 2020, é, nós, a lei que ajustou e que disponibilizou esse orçamento foi a lei 14.008, 14 né, de 2 de junho. Então, percebe-se aí que foi uma lei só aprovada em junho. Então, pensando assim em regra de três simples aqui para gente, a gente tem 40% do nosso orçamento da, da ação 2000, que se a gente seguir o mesmo fluxo de aprovação da lei desse ano, ele teria que durar aí no mínimo seis meses. Então, é, esse cuidado aí na distribuição dessas cotas é importantíssimo. Então, assim, é, é, é algo que tem que estar tá no planejamento dos fiscais. E dos gestores de contrato. Por isso que eu falo que, é, não, sei, não sei se eu convenci todos, mas o meu desafio e o que eu me pus de desafio era tentar é, imbuir nos fiscais de contrato, em quem cuida de licitação e contratação, a importância do papel deles para a gestão orçamentária. É, e também a importância da gestão orçamentária para o papel deles. São coisas que andam juntas e devem andar juntas para que tudo dê certo. Então vamos lá, restos a pagar. Aqui também eu vou pedir um voto de confiança, porque restos a pagar é um assunto bem complexo. Até quem atua na área de orçamento é, se assusta um pouco com restos a pagar. Nós tivemos diversas, nós tivemos aí diversas alterações recentes que prejudicaram sobremaneira a execução de restos a pagar. Na minha leitura, assim, é, piorou muito e dificultou muito para o gestor. A gente fez um movimento aqui no sentido de tentar de alguma forma ajustar esses dispositivos, propor é, é, textos, mas infelizmente não conseguimos. E assim, eu vou conceituar restos a pagar. Pode ser que algum, alguns senhores não, não conheçam, mas o, o restos a pagar é a despesa que foi empenhada e não foi paga durante o exercício. Então, o empenho ele constitui aí o primeiro estágio da despesa pública e é de onde origina todo o processo aí de restos a pagar. Então, a partir do empenho, o Estado ele fica aí obrigado ao pagamento, desde que né, o favorecido entregue o produto, preste o serviço, rea é, realize a obra, conforme aí os requisitos legais. A STN, a Secretaria de Tesouro Nacional, ela criou o, o, um estágio novo aí, que é o em liquidação, é, sendo toda a despesa orçamentária em que o credor ele fornece o material parcial totalmente. Ele prestou o serviço parcial, totalmente, ou executou a obra, contudo, a entrega do bem, do serviço ou da obra, se encontra em fase de análise e conferência. Esse estágio aí criado pela STN é muito pouco usado aqui no Ministério. É difícil convencer as pessoas a usar. É, o pessoal do Ministério da Economia faz um esforço bem grande para que todo mundo efetivamente é, é, faça, faça esses lançamentos contábeis. É, nós aqui fazemos um trabalho de conscientização, mas não é, não é um procedimento ainda que a gente vê muito utilizado na esplanada como um todo. A liquidação é o segundo estágio da despesa, ela consiste na verificação do direito adquirido pelo credor, tendo por base títulos e documentos comprobatórios do respectivo crédito, após a entrega do bem e ou serviço objeto do gasto. É, o pagamento ao é terceiro estágio da despesa esse daqui não precisa nem de muitas explicações né é, é, efetivo, é, é o efetivo que, é a quitação do débito então pelo que vocês puderam perceber o restos a pagar ele está ligado diretamente ao estágio da despesa então é o, o não pagamento da despesa no mesmo exercício em que ela foi empenhada ela abre a possibilidade para inscrição para inscrição em restos a pagar então aqui eu destaco para os senhores a possibilidade, é, não não é aceitável, vamos dizer assim, a inscrição em restos a pagar de todo saldo de empenho não pago. Então assim, é, e para que ocorra uma inscrição em restos a pagar qualificada, é imprescindível o papel do fiscal do contrato. É ele que vai falar quanto deve ser inscrito em restos a pagar. É, a gente tenta que todo ano fazer reuniões de final de ano, é, imbuir, é, tentando imbuir aí essa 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 preocupação é, restos a pagar é um assunto muito caro para o TCU ultimamente nós temos aí diversas recomendações tanto do, do CGU quanto do TCU com relação a restos a pagar aqui no Ministério nós temos uma atuação muito é muito firme com relação a restos a pagar todo ano nós instruímos um processo com o mapeamento de todos os empenhos inscritos em restos a pagar. Esse trabalho é feito já há uns três, quatro anos. É, temos conseguido aí, resultados bastante exitosos, reduzindo aí, efetivamente o nosso estoque de restos a pagar. Mas também nos traz um indicador de que algumas unidades poderiam não ter inscrito aquela despesa em restos a pagar. E aí o papel do fiscal em informar ao gestor orçamentário que aquela despesa não deve ser inscrita em restos a pagar. Então, vamos lá, restos a pagar, ele pode ser processado, o restos a pagar processado é aquela despesa que você liquidou ela durante o exercício, você empenhou, liquidou e ela é automaticamente inscrita em restos a pagar. O restos a pagar não processados em liquidação é aquela despesa que você empenhou, colocou ela nesse estágio aí criado pela STM do em liquidação e você foi e inscreveu ela em restos a pagar não processados em liquidação. E temos o restos a pagar não processados a liquidar. Esse você empenhou, não teve liquidação, não teve o estágio em liquidação, e você inscreveu esse restos a pagar não processados. É, quando ocorre a liquidação efetiva dos restos a pagar não processados, em liquidação ou a liquidar, estes passarão a ser restos a pagar não processados liquidados. Então, eles passam a ter aí o tratamento, o mesmo tratamento dos restos a pagar processados. A nossa preocupação maior com relação a restos a pagar é com relação... Aos restos a pagar não processados. Esses são o, o, os que carecem de uma maior atenção nossa. Aí eu volto a dizer: deve ter muita gente falando assim, pô, isso aí é, isso aí é problema do ordenador de despesa, não é meu. E é mesmo, o problema é do ordenador de despesa. É, o ordenador de despesa, ele é, ou a pessoa por ele indicada, né, por ato legal, e isso daí deve estar registrado lá no sistema integrado de planejamento de administração financeira do governo federal em espaço próprio, é, ele vai indicar a relação de notas de empenho a serem inscritas em restos a pagar não processados a liquidar e restos a pagar não processados em liquidação. Aqui o papel do fiscal do fiscal é imprescindível, é imprescindível. Então é, é, eu vou tentar retratar aqui, eu coloquei tentei retratar aqui em três em três pequenos pequenos discursos aqui, vamos dizer assim. Então o primeiro deles, ó, informar o ordenador de despesas os empenhos sob sugestão que devem ser reforçados. A preocupação aqui é, é, não é só com a inscrição em restos a pagar, a preocupação aqui é do fiscal ter aquele diagnóstico que a gente conversou logo atrás de forma recorrente, para quê? Para que ele não esqueça, para que ele não esqueça de maneira nenhuma de reforçar seus empenhos antes do final do exercício e efetivamente ins inscrever em restos a pagar um saldo suficiente para quitar toda a despesa. Porque se ele não fizer isso, no exercício seguinte teremos um reconhecimento de dívida, primeiro prejuízo. Segundo prejuízo, um processo administrativo disciplinar, um PAD. Terceiro prejuízo, iremos consumir orçamento do exercício seguinte, sendo que tínhamos a disponibilidade orçamentária nesse exercício para que está despesa. Então, assim, são três prejuízos gravíssimos que uma ação simples, simples, uma atuação simples. Ela pode mitigar e, e, no meu entendimento, é resolver mesmo esse problema. É, segundo item, informar o ordenador de despesas os empenhos sob sua gestão que devem ser cancelados. Isso aqui é muito importante, gente. Eu não quis trazer aqui para a apresentação, mas existem linhas mais, como é que eu vou dizer, mais duras, e existe, inclusive, é, na legislação, até no Código Penal, que algumas pessoas é, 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 se aventuram aí a colocar, mas. É, como, como algum tipo de, de descumprimento aí de normativo fiscal, né? A inscrição de uma despesa em restos a pagar sem assim ela ter as condições adequadas para inscrição. Então, assim, gente, se aquilo ali não, vai, não tem lastro de despesa, não inscreve em restos a pagar. Não inscreva. Esse papel é do fiscal. Ajudem aí os ordenadores de despesa. Terceiro item, informar o ordenador de despesas e os empenhos sobre sua gestão que devem ser inscritos em restos a pagar. Esse também não esqueçam, se a despesa não for inscrita em restos a pagar, ela deveria ser três problemas ano que vem: reconhecimento de dívida, PAD e o terceiro, comprometimento de orçamento novo para uma despesa que já possuía orçamento para atendê-la. Então vamos lá. É, eu falei que nós tivemos aí mudanças recentes na, na gestão de restos a pagar. Foram mudanças bem bruscas. Eu vou tentar retratá-las aqui de forma bem Bem superficial, é, os restos a pagar é, eles são bloqueados depois de um ano e meio da sua inscrição. Então, se a gente inscreve um restos a pagar é, no final de um exercício, um ano e meio depois, no dia 30 de junho, ele é bloqueado. E aí nós temos até o final do exercício, até 31 de dezembro, para desbloquear esse empenho, caso. Ele atende os requisitos do decreto 93872 até o momento do seu bloqueio, até 30 de junho. Então, se até 30 de junho ele cumpriu os requisitos previstos lá no decreto 93872, nós podemos ir lá e desbloquear esse empenho. Essa regra aí ela se manteve, é... só que o problema que chegou para a gente. Aí, assim, eu só vou é, de forma bem rápida. É, o que se prevê lá, para eu poder desbloquear o empenho, é que a despesa esteja iniciada. Então, lá mesmo, o próprio decreto, ele define lá o que é a despesa iniciada. No caso de aquisição de bens, é a despesa verificada pela quantidade parcial entregue, atestada e aferida, e nos casos de realização de serviços e obras, a despesa verificada pela realização parcial com a medição correspondente atestada e aferida. É, então, aqui, é, é, se o seu empenho cumpriu esses requisitos, você aí tem segurança para poder solicitar o desbloqueio daquele empenho. Só que o que, que tem que estar tá no planejamento dos senhores fiscais? Isso daqui eu alerto, porque os problemas com essa situação vão começar a chegar por agora. O que, que aconteceu? O restos a pagar, antigamente, ele tinha validade de cinco anos. Então, vamos lá. Eu, eu eu inscrevi a despesa em restos a pagar, passou um ano e meio eu bloqueei essa despesa. Passou, é, ela foi bloqueada pela STN. Eu desbloqueei o empenho, e depois desse desbloqueio que eu fiz, eu nunca, mais tinha que, eu nunca mais tinha uma obrigação legal, não tinha nada que me impunha ir lá e atuar naquele empenho. Então, isso daí foi gerando um estoque de restos a pagar. O Ministério da Economia, a partir de recomendações do TCU, para tentar mitigar ou resolver esse problema do estoque de restos a pagar, ele falou assim: não, peraí, deixa eu organizar isso. Agora o empenho, ele foi bloqueado depois de um ano e meio, eu desbloqueei, se ele não for liquidado até o final do exercício seguinte, ele é cancelado. Então, o empenho, ele passou a ter validade de três anos. Aí, alguém deve estar, tá, algum fiscal deve estar tá falando assim, pô, e eu com isso? Eu falei assim, tem tudo a ver com isso. Por que, que tem tudo a ver com isso? Hoje, o fiscal, ele tem um papel muito atuante para que a despesa ocorra dentro de três anos. Porque, se ela não ocorrer, o empenho vai ser cancelado e aí a gente vai ter três problemas de novo: reconhecimento de dívida, PAD, comprometimento de orçamento novo. É, então é isso, gente. É, meu tempo aqui já estourou, já recebi o, o, o sinal da Fabiane. É, eu queria agradecer bastante aí a, a oportunidade de, de estar aqui com vocês durante esse tempo. Foi, é muito bom, é sempre bom falar de, de orçamento, é um tema que eu gosto bastante. Então é isso, agradeço muito, vou ficar aqui à disposição para perguntas e passo a palavra aí para a Fabiane. Muito obrigado. Obrigada, professor. Obrigada a todos os presentes também. É... Gente, é, eu quero lembrar mais uma vez para vocês não se esquecerem de se inscreverem, quem ainda não se inscreveu, e avaliar essa palestra, tá? A gente vai mais uma vez sortear o livro do professor Renato Fenilli, tá? E. Uh vai estar valendo para quem é, avaliar essa palestra a partir de agora até o final do quadro de perguntas e respostas tá então é, a gente vai fazer umas perguntas dos participantes aí para o professor Davi e enquanto isso quem responder é, o formulário vai estar concorrendo a mais um livro tá então vou passar a palavra agora para a Márcia assim ah, a gente vai deixar o QR code na tela tá vendo aqui essa imagem vocês podem acessar o formulário lendo esse QR Code ou pelo link que está disponível no chat de perguntas e respostas. Tá certo? Vou chamar, então, agora a Márcia para fazer as perguntas para o professor. Márcia, é com você. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Davi. Chegaram algumas perguntinhas bem interessantes. Vamos lá. Agora é o momento da gente complementar, né? O conhecimento, né, que as perguntas confirma tudo o que foi apresentado. Vamos lá. Mari Lúcia Macedo, da FUNAI. Se sobrar orçamento no meu contrato por execução abaixo do previsto, qual a implicância que isso pode ter para o gestor do contrato? É, o que que acontece? Sobrou, sobrou orçamento no contrato. É, o que a gente orienta? Que esse diagnóstico seja feito de forma recorrente, igual é, é, eu fui até redundante nisso durante a minha fala, para que esse, esse diagnóstico da sobra do contrato ocorra antes da última janela orçamentária do ano, porque o gestor orçamentário vai ter a oportunidade de remanejar esse recurso para outra despesa. Com relação à responsabilidade do fiscal de contrato, o que, que acontece? O ordenador de despesa, sobrando orçamento, não tendo execução do orçamento. O ordenador de despesa, de acordo com a lei de diretrizes orçamentárias, ele vai ter a obrigação de entrar lá no sistema integrado de planejamento e orçamento, imputar lá um impedimento técnico e, com certeza, é, o fiscal, o, o, o ordenador de despesa, ele vai compartilhar aí sua responsabilidade, na verdade, ele vai tentar compartilhar sua responsabilidade desde que ele tenha adotado... Todos os procedimentos aí de orientação e de solicitação dessas informações para os fiscais, ele vai tentar, de alguma forma, compartilhar essa responsabilidade com o fiscal. Eu falo assim: hoje está muito cedo para a gente efetivamente falar qual vai ser o impacto da não execução do orçamento. É, o que a gente tem até agora são orientações do Ministério da Economia, é, eles estão bem preocupados, eles colocam, inclusive, essa, essa questão. Do descumprimento de um mandato de um mandato constitucional, de um mandato. É, Sim, isso gera um certo temor para o gestor, mas de qualquer forma, não é, pelo menos eu não recebi nenhuma manifestação formal ainda de órgão de controle com relação a isso. Mas eu acho que se você for dirigente fazer todo o seu trabalho de forma organizada e, e que, lógico, que é impossível a gente ter 100% de execução, isso é impossível. Só que o que não é razoável é, por exemplo, o contrato é um milhão, eu deixo empenhado um milhão e demando só 100 mil dele. Isso é injustificável. Agora, se for é, valores que efetivamente demonstrem apenas um saldo, um resíduo, então, assim, isso daí eu acho que dificilmente terá algum tipo de responsabilização. Eu acho que seriam casos aí mais, mais é, como é que eu vou dizer? É... Mais bruscos, né, no sentido de que demonstra efetivamente uma falta de planejamento, uma falta de zelo com a coisa pública, aí sim acredito que possa sim ter algum tipo de, de responsabilização. Mas é algo muito novo, igual eu falei, a gente tem que aguardar as primeiras manifestações aí de órgãos de controle. Habilita o microfone, Márcia, por gentileza? Claro, desculpa, pessoal. Vamos lá, a segunda pergunta feita pelo Bruno, do Corpo de Bombeiros. O, o acompanhamento do orçamento do contrato não seria prerrogativa do ordenador de despesas? É, então, quem responde, quem responde efetivamente pelo orçamento, pela execução orçamentária, é o ordenador de despesas. Só que o que, que acontece? Existem informações que o ordenador de despesa não tem. A única pessoa que tem determinadas informações com relação à execução do contrato é o fiscal. Então, o que, que acontece? O fiscal recebe um contrato lá de um milhão de reais, por exemplo, para ele cuidar. Quando ele recebe esse contrato, ele está recebendo junto com o contrato uma cota orçamentária, uma disponibilização orçamentária de um milhão de reais. Então, se você pegar o próprio conceito de ordenador de despesa lá da Lei 4.320, você vai ver que é quem ordena ou quem ou quem demanda um gasto. O fiscal ele não vira lá para a área de orçamento e demanda, fala assim: "Ó, reforce o meu empenho ou reduza o meu empenho". Via de regra, existe essa comunicação. Então assim, a obrigação final é de quem? É do ordenador de despesa. Isso, isso é fato. Mas o fiscal, ele tem esse papel muito forte por ser o detentor do conhecimento. O fiscal, o, o ordenador de despesa, ele não vai ter, é, ele vai ter informação quando chegar a fatura para ele pagar, por exemplo. Mas ele não vai saber o que efetivamente foi demandado daquele contrato, se o contrato vai ser executado na sua integralidade ou não. Isso daí é uma informação que fica mais no âmbito da, do fiscal mesmo. Ok. Vamos lá, a terceira pergunta. Tadeu, Ministério da Justiça. Se eu sei que meu contrato será executado na totalidade, mas não pedi o empenho total no início do ano, corro o risco do meu contrato ficar sem saldo para os últimos pagamentos? Como garantir que o orçamento será suficiente sem empenhar todo o contrato? É, vamos lá, interessante a pergunta. O que, que acontece? É, é, tipo assim, não existe uma regra para falar que seu contrato vai conseguir o orçamento até a sua integralidade ou não. Até mesmo, como eu disse, o orçamento ele é mutável durante o exercício: a gente tem decreto de contingenciamento, a gente tem cancelamentos de orçamento. Então, isso daí vai depender muito do ordenador de despesa responsável pela gestão do orçamento que atende esse contrato específico. Mas o que vai acontecer é o seguinte: se você não conseguiu um o empenho da integralidade desse contrato, você não pode demandar a integralidade desse contrato. As coisas têm que andar de forma paralela. Agora, se você já mapeou essa necessidade de reforço de empenho e se você é aqui do Ministério da Justiça, eu sugiro que você peça logo esse reforço. É, a princípio, nós, nós não estamos assim com, com, com a corda no pescoço, vamos dizer então eu te sugiro é, solicitar aí para área, para a área responsável pelo seu orçamento o reforço do empenho, se você tem essa certeza aí de 100% de execução mas agora garantir que uma despesa que não foi empenhada que ela vai ser empenhada até o final do exercício é, um, é, um, é algo que é muito vamos supor é muito variável não é dificilmente alguém vai conseguir te dar uma certeza disso Ok, vamos agora para a quarta pergunta. Rodrigo Araújo, Polícia Rodoviária Federal, Santa Catarina. Quando o PGC foi criado, pensávamos que o orçamento das unidades tivesse alguma influência do PAC criado. Porém, isso não ocorre hoje, nem mesmo as licitações nem os empenhos não cruzam dados com o PGC. E a ferramenta se tornou apenas mais uma formalidade a se cumprir. Qual seria a importância desta vinculação para o orçamento público e, principalmente, para o planejamento das unidades? Por acaso sabe se há esta perspectiva de vinculação futura? É excelente a pergunta. Acho que é a pergunta que eu mais gostei porque é um esforço muito grande que a gente faz aqui para que essas peças conversem. Hoje o PGC ele é uma grande carta de intenção. Mas isso daí parte principalmente dos gestores, das áreas finalísticas, das áreas demandantes. Então é, é, existe um esforço grande aí da equipe da Débora, do Rogério, no sentido de alinhavar essas, essas esses valores, na verdade. Mas as unidades ainda elas resistem e incluem no seu PGC aí uma grande carta de intenções. Eu entendo que ele deveria refletir efetivamente a disponibilidade orçamentária. Ele poderia ter até um valor um pouco superior à disponibilidade orçamentária do órgão, porque pode ser que o órgão tenha aí alguma negociação com outro ministério para conseguir a, a consecução aí ou a formalização de um termo de execução descentralizado, conseguir parcerias com outros órgãos para cumprir aquela despesa, mas. É, muito distoante, eu entendo que não é razoável, não. É, mas existe um esforço, sim, do Ministério para que é, o PGC reflita cada vez mais e melhor as efetivas disponibilidades orçamentárias do órgão. Ok, vamos para a quinta e última pergunta. Lorena de Paula FUNAI. Se o planejamento for instituído pelo decreto-lei 200 barra 67, porque a administração pública brasileira não é excelente nesta obrigação legal, para não dizer que não a cumpre plenamente? É, infelizmente, é, é, eu por ser da área de planejamento aqui no Ministério, a gente sempre luta, a gente sempre busca fomentar boas práticas nesse sentido. Aqui no Ministério a gente está, a gente... Tenta, tenta atuar nesse sentido, mas infelizmente, o, infelizmente os órgãos não têm essa maturidade toda, não tem essa cultura de planejamento. É, se eu perguntar, ela é a colega é da FUNAI, não é? Então, a, a, a própria FUNAI, se você chega... É, é, a própria FUNAI, a gente está trabalhando aí no PPA da FUNAI, a gente está trabalhando em planejamento que é o planejamento de quatro anos né, do governo, mas é, realmente não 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 existe essa cultura no governo federal e essa a sua pergunta ela é, ela é, é, é uma pergunta muito complexa para a gente ter uma, uma resposta de pronto de quais os motivos ou porquê ou qual o caminho que a gente deve trilhar para enfrentar esse problema. A gente tem aí o Ministério da Economia com excelentes gestores lá pensando em, em padronizações, em mecanismos de planejamento, mas eu acho que a gente já evoluiu muito. O PPA ficou bem mais simples, ele ficou com uma linguagem mais inteligível para a sociedade. Mas eu concordo com você que a gente deve gastar mais tempo. Eu até falei isso durante a minha fala. Quanto mais tempo nós direcionarmos, nós é, deslocarmos para o trabalho de planejamento, nós gastaremos menos tempo corrigindo erros e no processo de execução propriamente dito. Então, infelizmente, essa, essa sua pergunta não tem uma, uma, uma resposta, assim, para resolver todos os problemas de planejamento aí do governo, não. Bom, encerramos, então, agora o quadro de perguntas e respostas. Então, também está...